El Festival Internacional de Teatro Clásico de Almagro cumple 35 ediciones. Contento para a morte vou. E se por Cristo não sinto agora como afronta esta prisão, falei com uma na razão e em meu tormento como sinto. Maltratar, desprezar, mostrei-me vossas fúrias, dizer-me infâmias e injúrias, por vosso gosto louvai-me, que por Cristo tudo é glória. Vós, que o ladrão ao monte reinais levaste, porque ao morrer a vós se converteu. Vós, que do mar as horas libertastes. Vós, a segunda pessoa que desceu do reino celestial que ora deixastes, deixando-vos Deus em Emaús. Bendizei este pão que me ofertastes. Hoje comigo aqui representai. Tente vós as piedades de Jesus e deixei-nos os martírios aceitar. Milagrosamente foi tudo isto aprendido. Gente, era parte de Deus que aqui te veio. Essa cena já foi feita, nada a ver a nomear. Já passou o lado. Como? Se eu não participar? Sim, eu? Sim, eu que me deixo. Só vejo confiantes que sou eu quem está aqui. Mas está toda em mim, não é justo? Espanha. Estou a saber os papéis para que representares. E porquê que discutires se a minha presença está? Não viste vós o estado, mas. Vi. Pois porfia que não entrou e queria voltar a entrar. É verdade. Bom, César, precisa provar que diz a sério. Vos peço que me corteis a cabeça! Está na segunda jornada, vosso sagrado escrito. Quando chegar à terceira, representarei o partido. Estás a falar a sério? Estarás sem o teu juízo. Digo a verdade. Tiramos. Matai-o! Erro atrevido! Renega, Júpiter! Sim. Quero ser honesto.